Olá, meus amigos e irmãos em Cristo Jesus, nosso Senhor. Que a graça e a paz esteja com você e também com a sua família. Eu quero desejar um ótimo domingo de Dia das Mães a todas as mães. Hoje é dia 9 de maio de 2021, um domingo muito especial. Eu também quero aproveitar para mandar um beijo para minha mãe, dizer: mãe, eu te amo demais. E quero saudar todas as mães, e você que talvez não tenha mais a sua mãe, você também que hoje faz o papel de mãe, de pai, que Deus esteja contigo, te abençoando. E neste domingo eu vou começar uma série de vídeos falando sobre um assunto muito especial. Vamos falar tudo que podemos falar com base bíblica sobre o Espírito que vem de Deus. Por isso eu quero convidar você a preparar a sua Bíblia, papel, caneta. Eu desenvolvi um estudo bíblico e eu gostaria de compartilhar com você para que você conheça, para que você saiba exatamente o que é o Espírito, de onde ele vem, como ele age, os diferentes tipos de Espíritos. E hoje nós vamos falar tudo sobre isso. Eu vou dividir este estudo em vários vídeos e este é o primeiro vídeo da série de vídeos O Espírito que vem de Deus, tá certo? E eu vou começar esse estudo falando um pouco sobre o significado da palavra Espírito. A palavra Espírito, que em hebraico, ela tem uma tradução, ela representa a palavra Ruar. A palavra Espírito em hebraico, na tradução do hebraico, ela quer dizer Ruar. Ruar, que é, significa o vento, um sopro de vida, a respiração, a força e o mover de Deus. Por favor, guarde essas palavras. Guarde essas palavras. A palavra Espírito, na sua tradução, ela significa, no hebraico, que é ruar, quer dizer vento, sopro de vida, uma respiração. É o mover de Deus, é a força e o mover de Deus. Esse mover de Deus é importantíssimo que você guarde, porque no decorrer deste estudo, nós vamos falar muito sobre isso. E a pergunta que vem a seguir é: por que existe o Espírito? E como que o Espírito age? Eu, inclusive, desenvolvi, fiz esse estudo e passei ele para uma folha de papel, e eu vou estar falando aqui, comentando tudo que foi colocado, e você vai poder acompanhar junto comigo neste vídeo todas as referências bíblicas que eu vou falando para você aqui, tá certo? Meu irmão, minha irmã, preste muita atenção. É importante dizer que todos os espíritos vêm de Deus. Todos os espíritos vêm de Deus. A existência de todos os seres que existem dependem do mover do Espírito que está neles. Pois onde há o Espírito, há um movimento. Guarde isso. Onde há um Espírito, há um movimento. Há uma ação. Alguma coisa está acontecendo ali. Agora, por favor, preste muita atenção no que eu vou dizer. Eu vou falar mais profundamente a respeito disso. A respiração, ela é um sinal de vida, de movimento, de que aquele ser tem um espírito que veio de Deus para que ele pudesse existir. Cientificamente, se eu puder dizer assim, todos os animais, o ser humano, todos os animais, todas as plantas, elas respiram. Cientificamente falando,
Todos estes seres respiram. O salmista Davi, certa vez, ele escreveu no último salmo. O salmista Davi escreveu, e você encontra essa frase de Davi lá no último salmo, no último versículo do último salmo. No salmo 150, no verso 6, Davi diz assim: todo ser que respira, louve ao Senhor, aleluia. Então, nós entendemos que o Espírito que vem de Deus, ele movimenta todos os seres nos céus, na terra e no mar. Seres criados para a glória de Deus. Mais à frente no nosso estudo, eu vou abordar os diferentes tipos de espíritos e as suas ações. Então, é para ficar claro para você que está me acompanhando que todos os espíritos vieram de Deus, eles vêm de Deus. O espírito vem de Deus para que possamos nos movimentar, para que possamos ter vida. A vida, ela é caracterizada por um ser que está em movimento. Um ser parado, ele não tem vida. Como que se identifica a vida num ser quando ele está em movimento? E é isso que é importante você entender. O salmista Davi também escreveu certa vez, no Salmo 69, verso 34, Davi diz assim, preste muita atenção: louvem-no, ó céus e a terra, os mares e tudo quanto neles se move. Então Davi, inspirado também, inspiração, olha que a inspiração, ela é também proveniente, ela vem do Espírito. O Espírito que leva a pessoa a inspirar, inspirar para fazê-la, que ela saia, que sai de dentro dela algo que se movimenta, que passa para outra pessoa. Você está entendendo? Então Davi foi inspirado por Deus a escrever isso aqui, ó: louvem-no, ó céus. Por que céus? Os seres celestiais. E a terra e os mares e tudo que neles se move. Agora nós vamos analisar as primeiras referências de Espírito de Deus na história bíblica. Nós vamos agora analisar dentro da história bíblica o mover do Espírito. Então a gente já entendeu que o Espírito é o vento, é a respiração, o sopro de vida, a força, o mover de Deus para que um ser possa ter vida, para que ele possa se mover, para que ele possa existir. Agora nós vamos analisar as primeiras referências da Bíblia que falam sobre o Espírito de Deus. E é muito importante você entender como que o autor, que você sabe que Gênesis foi escrito por Moisés. Gênesis foi o primeiro livro dos cinco livros chamados Pentateucos, escritos por Moisés, inspirados por Moisés, onde Deus fala como foi criada todas as coisas, como tudo foi criado. Em Gênesis capítulo 1, verso 1 e 2, está escrito assim, preste muita atenção porque você já ouviu isso muitas vezes. Mas eu quero poder dizer a você como que o Espírito, ele se movimenta. Está escrito assim, no princípio criou Deus os céus e a terra. A terra, porém, estava sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo. E o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. Em algumas traduções, se movia por sobre as águas. Então aqui a gente já identifica o que o Espírito estava fazendo. O Espírito de Deus, que é o vento, que é o mover, que é a força de Deus, estava se movendo sobre as águas.
há um movimento. Onde há espírito, há movimento, há uma ação. E isso é importante que você entenda, porque todos os espíritos são iguais. Eles existem para movimentar algo, para movimentar alguém, para inspirar alguém, para levar alguém a alguma atitude, a levar uma pessoa para alguma direção. Essa é a finalidade do espírito, vivificar, da vida, fazer com que aquilo possa ter um significado. Inclusive, quando eu digo dar vida, quando eu falo que o espírito veio para dar vida, a gente pode lembrar e citar a palavra de Jó, quando Jó, no capítulo 33, no verso 4, quando Jó, ele escreveu assim: o Espírito de Deus me fez, e o sopro do Todo-Poderoso me dá vida. Então, Jó ali já tinha um entendimento de que ele só estava de pé, ele só estava trabalhando, ele só estava tendo a condição de ter a sua família ou de fazer todas as demais coisas por causa do Espírito e do sopro de Deus que estava nele. Meu irmão, minha irmã, o Espírito em nós, ele significa as nossas ações em direção a algum propósito. As ações e as reações de uma pessoa são apenas o reflexo daquilo que sopra no seu interior. Pois quando nós falamos do Espírito, falamos de algo que se movimenta. E essa é a grande questão da vida, porque não basta você e eu existirmos. Não basta que nós apenas viemos a existir. E também até, em alguns casos, nos movimentar de um lado para o outro, trabalhando de um lado para o outro, fazendo muitas coisas. Porque às vezes a pessoa existe, ela é uma pessoa que tem um nome, às vezes ela é muito conhecida na sociedade, ela se movimenta para a direita, para a esquerda, ela está sempre em algum lugar. Mas a pergunta que é: para onde nós estamos nos movendo? Qual é a nossa direção? Qual é o nosso foco? Para quem nós temos trabalhado? Essa é a grande pergunta da vida. Quando Deus, ele criou o homem, a sua imagem, a sua semelhança, conforme o texto bíblico que a gente vai falar agora, ele soprou nele o fôlego da vida. Ele deu espírito para que ele passasse a ser uma alma vivente, com movimento e com liberdade. E como que o homem retribuiria a generosidade do Criador se não sendo levado a prestar a Deus um culto? Meu irmão, quando Deus criou o homem, ele colocou no homem o espírito para que ele se movimentasse, para que ele fosse livre, mas principalmente para que o homem pudesse adorá-lo, para que o homem pudesse prestar a ele um culto. A palavra culto, como eu já falei para você em outros estudos bíblicos, ela vem de origem cultivar. E é muito interessante como as coisas elas se encaixam, como elas têm um significado, como elas têm um propósito. Porque Deus faz com que o homem viva do pó da terra. Sem o Espírito, ele jamais teria os movimentos, jamais ele conseguiria ter a capacidade de ficar de pé, de pensar, de fazer qualquer coisa. Então Deus dá o Espírito, assopra o Espírito no homem, para que o homem se movimente. Se movimente ao quê? Fazendo o quê? Para adorar a Deus, para cultivar a terra. E é isso que é importante a gente entender, porque, como até já falei em outros estudos, a palavra adoração,
ou a palavra adorar, que vem também do hebraico avodar, que quer dizer trabalhar, ela tem tudo a ver com quando nós observamos quando Deus cria o homem. Observe o texto bíblico, lá no livro de Gênesis, no capítulo 2, no versículo 7 e 8, quando está escrito assim: E formou o Senhor Deus o homem do pó da terra, e lhe soprou nas narinas o fôlego da vida, e o homem tornou-se alma vivente. Então plantou o Senhor Deus um jardim da banda do Oriente no Éden, e pôs ali o homem que tinha formado. E tomou o Senhor Deus o homem e o pôs no jardim do Éden, para o lavrar e o guardar. Olha que coisa interessante. Para o lavrar, para cultivá-lo e para o guardar. Deus cria o homem, coloca no homem o espírito, o sopro, o vento, para que ele se movimente. Para quê? Para que ele possa prestar um culto, para que ele possa cultivar a terra. E aquele cultivo da terra, aquele trabalho, aquela forma de dele expressar a sua gratidão, isso representava uma adoração a Deus. Porque a palavra adoração, como eu falei para você, que significa avodar, significa trabalhar, ela significa que nós adoramos a Deus quando nós trabalhamos para aquilo que é espiritual, aquilo que realmente importa. Então você repara que uma coisa vai ligando a outra. Uma coisa vai ligando a outra. Nunca se esqueça dessa frase que eu vou dizer para você aqui, meu irmão. O Espírito foi criado por Deus para que todos os seres vivam para adorar o Criador. Todos os seres dos céus, na terra e no mar receberam um espírito para que eles fiquem em movimento. E esse movimento é na direção de que eles façam, que eles trabalhem e que eles prestem adoração ao Deus vivo. Falar do Espírito de Deus é falar de algo sobrenatural que se movimenta no interior de todos os seres vivos, que é livre a sua origem. O Espírito, ele é livre, e a sua origem, ela é celestial. É o Espírito que nos leva, que leva toda a criação a adorar a Deus. É ele que movimenta, é ele que leva todas as criaturas, todos os seres a adorarem o Criador. Trabalhar, né? Prestar um culto. Quando deixamos, quando nós deixamos de nos mover e trabalhar para aquilo que é celestial, nós deixamos de adorar a Deus. Então, nós nos tornamos seres sem propósito e passamos a viver em função da nossa própria vida material. Nos tornamos apenas carnais. E o nosso fim será igual a tudo que é material e tudo que é carnal. Certa vez, o Senhor Jesus, ele chegou a dizer o seguinte, João 6:27. Jesus fala assim: trabalhai, adorai, adore. Toda vez que você vê a palavra trabalho na Bíblia, é uma adoração. Então Jesus disse assim, ó, trabalhe, não pela comida que perece. Em outras palavras, não viva em função daquilo que é material, daquilo que é deste mundo, que faz parte deste mundo, mas pela comida que permanece para a vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará, porque a este o Pai, Deus, o selou. Em outras palavras,
Nós fomos criados, nós viemos a existir com um único propósito de sermos eternos, de vivermos para sempre com Deus. O ser humano, ele tem no seu interior aquilo que pode lhe movimentar, o levar para a eternidade. Mas, infelizmente, o que tem acontecido é que Deus deu a vida para a raça humana, deu a vida para os seres humanos e eles estão perdidos. Eles estão exatamente como o vento, sendo levados de um lado para o outro sem qualquer direção. E o que acontece? Eles estão sempre procurando seus próprios interesses. Eles estão sempre procurando aquilo que satisfaz as suas próprias vontades. E é por conta disso que, certa vez, até Salomão, ele escreveu o seguinte, no livro de Provérbios 18, 14, quando Salomão fala que o espírito firme, o que é o espírito firme? É um vento numa só direção. É importante que você entenda, quando Salomão fala espírito firme, é alguém que tem uma só direção. Ela está soprando numa direção. O espírito firme sustém ou sustenta o homem na sua doença. Porque a doença, os momentos difíceis, os momentos de dor, as privações, elas vêm para todos nós. Por isso que Salomão, na época, disse, quando uma pessoa tem o espírito, aquilo que Deus deu a ela, voltado para uma direção, então, independente se ela enfrenta uma doença, um momento difícil, o espírito sustenta ela. Aquilo que é celestial, que está movendo ela em direção a Deus, vai fazê-la continuar no caminho. Ela não vai se desviar do caminho, porque ela está sempre assoprando, o que está dentro dela sopra para uma só direção. Então, quando você está sendo levado a uma só direção, nada e nem ninguém, não existe nada que possa abalar a pessoa. E o vento, ele é responsável por conduzir embarcações. Ele é responsável por tantas e tantas outras coisas na natureza. E o vento de Deus em nós, ele faz a mesma coisa. O problema é que quando nós temos um vento, um sopro voltado para aquilo que é, nós assopramos ou nós nos permitimos nos conduzir para aquilo que não é celestial, nós nos abatemos. Por isso está escrito aqui, o espírito firme sustém o homem na sua doença. Mas o espírito abatido, quem o pode suportar? E ele fala mais, num provérbio anterior, Provérbios 17, 22, ele fala que o coração alegre é um bom remédio, mas o espírito abatido faz secar os ossos. Faz secar os ossos, por quê? Uma pessoa sem direção é uma pessoa que vive em constante angústia, preocupação, em constante dúvida. Quando eu digo dúvidas, não que você não deva questionar. Às vezes nós questionamos uma coisa e outra, mas quando eu digo em constante dúvidas, é porque ela traz sobre si as preocupações deste mundo. E ela não confia no Senhor. Por exemplo, quando os hebreus saíram do Egito, eles tinham a direção do vento. O vento lhes conduzia. O vento de Deus estava à frente de Israel na época. Mas o povo, entre o povo havia muita murmuração, muita preocupação, porque eles só visavam os seus interesses. Eles não queriam
eles não estavam totalmente voltados para o propósito do Deus vivo de torná-los uma nação. E por conta disso, Israel sofreu. A humanidade vem sofrendo durante muito tempo. E por que ela vem sofrendo? Porque ela tem se permitido se conduzir, os seus movimentos, as suas ações são voltadas única e exclusivamente para as suas próprias vontades. As nossas ações, as nossas reações, elas refletem o que nós temos dentro de nós, o que nos movimenta, o que nos move. Você já ouviu muito isso? O que que te motiva? O que que te leva a levantar da cama? Quando uma pessoa fala isso, às vezes inconscientemente, ela não está se dando conta que ela está falando de espírito. Existem diversos tipos de espíritos, mas todos eles, todo espírito, ele tem uma só função, a movimentação. Ele movimenta um ser para algo, para a liberdade ou para a prisão, para aquilo que é bom e para aquilo que é mal, para aquilo que atende às vontades da carne e para aquilo que atende à vontade do espírito. Porque você precisa compreender que, isso nós vamos falar mais à frente, nós vamos percorrer um pouco a Bíblia para falar um pouco do espírito, que o espírito, diferentemente da carne, a carne, ela tem uma data de validade. A nossa carne, tudo que é material, tudo que é palpável, tem uma data de validade, tem um tempo para se decompor. Ela não pode esperar. A carne sozinha, ela não espera. Ela não fica intacta se você não a conservar de alguma forma. Mas a carne não... Mas o espírito está sempre pronto. O espírito está sempre pronto, está sempre em movimento, está sempre aguardando algo para que ele possa fazer. Como eu falei para você, no início da criação, conforme nós lemos aí, o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Eu estou conjecturando que ali ele estava aguardando que Deus viesse a começar a sua obra. O Espírito estava se movendo porque haveria uma grande obra. Toda vez que o Espírito vem sobre alguém, ou sobre uma nova criatura, um novo ser, é para que ele dê início a algum projeto, alguma obra, algum movimento. E mais à frente a gente vai falar sobre o Espírito de Deus. O Espírito de Deus, a função do Espírito de Deus. Nós vamos falar sobre como que o Espírito Santo, qual é a função do Espírito Santo e por que ele é tão essencial nas nossas vidas. Nós vamos estar falando sobre isso. Hoje nós falamos o que é o Espírito, que é o vento, é o sopro de vida, é a respiração, é o movimento, é o mover de Deus. Então, tudo foi criado, todos os seres celestiais na terra e no mar foram criados. Deus deu o seu Espírito para que todos se movessem. E o movimento deles tem um propósito, para que eles adorem a Deus, trabalhem. O trabalho é a adoração. Como Deus fez com o homem, Deus assoprou no homem o fôlego de vida, o homem passou a viver para que ele pudesse ser livre, se movimentar. E no movimento do homem, no movimento, no trabalho do homem, no seu esforço, naquilo que o homem estava cultivando, prestando um culto, ele estaria adorando a Deus. E isso se deve a todos os seres. Nós vamos falar sobre todos os seres. Vamos falar sobre os anjos. Vamos falar sobre as épocas bíblicas.
Vamos falar sobre as épocas dos apóstolos, como o Espírito que vem de Deus age. Por que era tão importante a promessa do Espírito Santo? Por que que o Espírito Santo foi tão importante que a promessa dele se cumprisse? E as diferentes ações e os diferentes movimentos do Espírito Santo na história bíblica, na história dos apóstolos e nos dias atuais. Esse estudo é muito importante, meus irmãos, porque você passa a entender um pouco como que as coisas acontecem no universo. E é o que eu desejo para a sua vida. Eu desejo que a graça de Deus ela possa sempre estar com você e que o Espírito da verdade possa te conduzir, possa guiá-lo em direção a Cristo. Tá certo? Que Deus abençoe a todos vocês. Agradeço pela sua companhia aqui comigo. Desejo a todos vocês um ótimo domingo. No próximo domingo, o próximo capítulo que nós vamos falar será o espírito humano e as corrupções carnais da antiguidade. Que Deus abençoe a todos e até o nosso próximo domingo. Tchau, pessoal. Deus abençoe.